Antônio não precisa contar. Só que você conta porque eu sou chapado. Não tem nada hoje, irmão. Tá querendo ser, tá? Já os criados com os olhos, se você fizer até tudo, já se você fizer uma consulta com o funcionário, e um tratamento de segundo, você podia dar. Eu não nada, né? Tá vendo? Só que acontece, a empresa cobrava. Cada pessoa que é professor, ele pode abonar se quiser, né? Só que nas pessoas não abona, não abona, não abona. O cara que fica da mãe, não abona. Aí acontece, aí mudou agora com o Bruno Fomba, que é o presidente agora, o Dória saiu. Thank you.